Então, muitos aplausos pro nosso grande amigo Bruno Mota! Faz barulho! Obrigado. Vamos ver o que mais tem aqui. A moça adotada é você, né? Você que eu tava ouvindo e não vi que era você. É você. Tudo bem? E ele é seu filho. Você não sabia até agora? E aí, tá sem família, moço? Foi constrangedor? Às vezes a gente pergunta a uma pessoa, ela também não sabe. Seu namorado, é a pessoa... Fica os dois sem saber. O que é seu, moço? Namorado. Namorado mesmo? Ou é a partir de agora? Ele é mesmo. Você olhou pro lado só pra saber se era ele. Deixa eu ver com quem eu vim hoje. É meu namorado. Às vezes é. E você fala naturalmente sobre ser adotada. Não é uma questão dramática pra você. Porque você levantou a mão, que eu estou falando. Não foi tipo, ele perguntou quem mais adotado. Eu descobri ontem, não foi? Tá bom. Mas a minha dúvida é se você sempre soube ou teve um momento que você descobriu? Não, eu sempre soube. Eu venho tentando encontrar Desde bebê. Quem é adotadinha da mamãe? Mas pra não ter trauma, né? Tipo... Nenê, que a Cuca vem pegar. O fio biológico, você vai sobrar. Tipo, ai, graças a Deus que a Cuca não me pega. Seu nome? Júlia aí? Os fantasmas. Jimmy? Jimmy. Seu nome é Jimmy. Ai, quem assistiu Família Dinossauro? Levanta a mão. Eu acho muito bom, porque o dia que ela quer terminar com ele, ela vai falar: vamos precisar de outro Jimmy! Não é divertido? Você não sabe o que é, né? É só pra quem tem... É só pra quem é semi-veterano. Tem mais de 40 pra falar desse assunto. Sal. Sal, muito bom. Hoje em dia, o sal é um vilão. O sal é um vilão. Porque nem todo mundo pode comer sal. Sabia disso? Eu não sabia, até que eu comecei a namorar. E ele acha que eu ponho muito sal nas coisas. E eu não ponho sal. Só ponho sal em salada e batata frita. Como eu como salada e batata frita? Não, mas é verdade, eu acho que, na minha cabeça, eu não ponho muito sal nas coisas. E aí eu comecei a namorar ele e fazer show no Comedians. E aí eu levei ele no camarim pra conhecer as pessoas. E a moça do Comedians falou assim: você vai querer aquele seu salzinho aí, hein, Bruno, que você sempre pede? Eu, que vergonha! Aí meu namorado, tá vendo como você come muito sal? Mas é batata frita! O que eu pedi? Adoçante? É claro que eu sempre peço sal, eu sempre peço batata frita. E salada? Por que chama salada que eu nunca soube? Porque tem que pôr sal? Não tem que pôr sal na salada? Por que chama salada? Não chama alfaçada? Nunca comi uma salada só de sal, não chama tomatada. Você nunca comeu uma tomatada, né? Uma alfaçada, agriãozada. Não tem. Por que chama salada, seu Paulo? Você que é da época que inventaram a salada. Na sua época ela chamava como? Né? E eu vou falar, quando eu era criança, que eu sou semi-veterano, só tinha alface. Só um. Aquele lá. Menino, não sei que hora que aconteceu, agora tem alface iceberg, alface roxa, alface crespa, alface com escova definitiva, alface... Tudo quanto é alface, eu nunca sei qual que eu quero comer. Eu não gosto de alface, que não tem gosto de nada. E não serve pra nada no seu organismo também, sabia disso? Você sabia? Você é muito boa. Ela concorda. Ela tá aqui pra apoiar a gente, ela tá assim... Não, mas alface não tem nada, não tem vitaminas, não tem, né? Não tem. O que tem lá? Na água, tem muita água, e só. Então eu não como alface por uma questão de princípios mesmo. Quem não gosta de salada, não gosta mesmo, não gosta de salada. Não, gente, sério. Essa galera aqui é adotada lá, querendo fazer bonito pra mãe até hoje. Você como se chama? Carol. Você é de onde? São Paulo. São Paulo, qual bairro? Perto de Jaçanã. Perto de Jaçanã. Definido como longe. É longe. Tentar terminar antes das 11. Se rolasse uma carona, a Doriana tava pobre até hoje, né? Não tinha composto a música. Tem um diretor... Você entendeu, né, seu Paulo? Você conheceu. Já enganei o suficiente de sal, né? Tá bem... Velocidade. Eu não sei se sou uma pessoa rápida ou um mundo que é meio lento.
Pensei que você viu velocidade, você ficou animado quando apareceu. Ah, você já viu a que tá atrás. Nossa, que game show aí. Ah! Já vi também o que tá atrás agora. Que bom que não saiu pra mim. Eu não uso isso. Velocidade, você é piloto? Mas você fez assim por quê? Você falando do seu tipo físico? Mas tem piloto de todos os tipos. Tem até idoso. Eu vi o Nelson Piquet nas manifestações. Idoso. As pessoas falam, meu Deus, o Nelson Piquet estava dirigindo. Eu falei, não é isso que ele faz? Ele estava pilotando. Eu falei, ficou ruim pra todo mundo, gente. Ah, é? Virou motorista. Você trabalha com que então que você não é piloto? Mas você podia ser piloto, tá? Podia, mas... Desenvolvedor de software. Software. E você? Também. Também? Sim. Que bacana. E mesma empresa? Não. Não? Se conheceram onde? A gente conheceu no Orkut. Ah. É? Quem você acha que tá rindo das piadas da família dinossauro? Esses dois aqui. Eu acho... Eu não me acho um cara rápido. Assim, acelerado. Dentro da minha cabeça. Mas fora falam que eu sou. Não sei se vocês já perceberam. Falo rápido. Eu falo rápido. Interrompo as pessoas. Então, assim... Às vezes meu cérebro pensa mais rápido que eu. Entendeu? Às vezes, não é? Você já, por exemplo, você tem muita velocidade. Você já tá rindo da piada que nem aconteceu. Mas é Se você também fala rápido, ou você achou que eu falo rápido, por que você tá rindo? Eu não sei. Não é verdade? A gente... E aí, às vezes, a minha sílaba sai lá na frente do meio de uma palavra que eu nem falei ainda. Igual agora, você viu? Você tá achando engraçadão. Eu achei que eu vou continuar só pra você mesmo, eu tô focado aqui. Humor é negócio relativo. Mas porque a gente pensa... Já parou pra pensar que você pensa mais rápido do que você fala? Não tem outro jeito. Porque a gente pensa assim, ó. Pensei tudo já. Né? Porque às vezes você pensa, pluf, aí você vai falar. E às vezes não dá velocidade, você já pensa em outra coisa já. E sua língua tá assim, peraí, não, espera, tô quase chegando. Que é o que acontece quando você faz uso de canabidiol. Eu vou deixar pro próximo usar só porque a gente já tinha... Zá. Viu? Essa sílaba zá pertence a uma palavra lá da frente ainda que eu não falei. Eu vou... Só porque a gente já tinha visto, por isso que eu vou virar, que na verdade só pode virar 3. Não pode virar 4, mas eu achei que fazia um bom final. Mas vocês não riram, não adiantou de nada. Não é um bom final quando as pessoas não riem. Viram? Não é um bom final. Vamos precisar de outro dia.